Dá pra comer pizza na dieta pra emagrecer? Essa aqui é a pizza crack e ela tem a massa mais fina e mais crocante do Brasil. Ela é composta por 30% de massa e 70% de recheio, então tem muito recheio. Os sabores de frango e a de rúcula têm aproximadamente 315 quilocalorias, então dá pra entrar tranquilo em uma refeição numa dieta para emagrecer. Os ingredientes ainda são mega selecionados, super frescos e de muita qualidade, o que faz toda a diferença. O mais difícil é comer só uma dessa pizza maravilhosa.